E aí, boleiragem, beleza? Aqui é o Negrete, sejam todos bem-vindos ao nosso canal para mais um vídeo de Total Futebol, rapaziada. Se você for novo por aqui, seja muito bem-vindo. Para quem já é meu inscrito, chega arregaçando o like, porque como eu prometi para vocês, vídeo todos os dias. Mano, eu preciso ver com vocês qual fica o melhor horário para a gente estar postando vídeo aqui no nosso canal. Comenta aí 10 horas, 11 horas, meio-dia, mano, a hora que vocês quiserem. 8 horas da noite, vocês que mandam, beleza? Então vamos para o nosso Total Futebol, porque hoje nós temos algumas recompensas para pegar. Talvez, não vou prometer, mas parece que hoje a gente vai conseguir pegar o nosso Vini Malvadeza. Não sei, galera. Vamos ver se a gente vai conseguir? Então, bora pro game. Então, beleza, galera. Já estamos aqui no nosso lindo e adorável Total Futebol. Estou com algumas recompensas bem bacanas aqui, ó. E, mano, eu tô pegando alguns pacotezinhos do Vini Malvadeza. Então, vamos lá. Vou mostrar para vocês. Eu posso escolher qualquer uma dessas peças, no caso, né? E posso escolher um. Ó, então eu tô escolhendo aqui Vinícius Júnior. Tenho mais duas ainda, ó. Eu tenho mais duas ainda. Deixa eu ver quantos pacotes falta. Acho que são 10. Cara, falta pouquíssimo pra gente pegar o Vinícius Júnior, mano. Falta pouquíssimo. Eu não sei se eu vou conseguir já aqui já, mas vamos tentar, né? Temos aqui também um bolão. Estamos com 1.400 bolão aqui. Vamos ver o que é isso aqui. Opa, vamos resgatar tudo isso aqui, galera, que isso aqui é importantíssimo. Tudo que é dinheiro é bom, né, galera? Vamos ver se a gente vai conseguir pegar o Vinícius Júnior nesse episódio já. Ah, e lembrando também que a gente vai, claro, obviamente, disputar uma ranqueada, né? Porque faz tempo que eu não jogo o jogo. E, mano, vamos ver como é que a gente tá nesse joguinho no online, né, mano? Então, galera, estou aqui, ó. Falta, deixa eu ver se tem como usar, galera, no Vinícius Júnior, mano. Eu acho que sim, mano. Opa, Vinícius Júnior! Mano, cartinha top do Vinícius Júnior, mano. Eu acho que eu fiz coisa errada lá, hein, mano. Eu acho que eu fiz coisa errada lá e eu acho que tinha como já ter pegado ele antes. Mas tá aí, Vinícius Júnior, seja bem-vindo, meu parça. Deixa eu tirar um print aqui, que isso aqui vai ficar bonito. Vai ficar bonito aqui, ó. Vinícius Júnior. Então, galera, obviamente, já vou colocar aqui o Malvadão. Nosso time, né, cara? Com certeza. Cadê ele aqui? Mano, ele vai ficar perfeito. Só que ele vai ficar no lugar errado. Eu vou deixar ele aqui. Deixa eu ver se tem algum... Caramba, meu parceiro. E agora? Vou ter que trocar. Opa, posso colocar um aqui. Show. E o outro aqui. Vini Malvadão. Top demais, meu parceiro. Deixa eu ver. 86. 85. É, até que não mudou tanto. Ronaldinho lá na frente. Vinícius Júnior. Mano, vou colocar aqui uma paradinha top para ele poder ficar muito bom no nosso time. Vou colocar alguns níveis aqui só para ele dar uma subidinha de leve. Vamos lá, galera. Vamos lá. Vamos dar uma subidinha de leve aqui de nível no Vinícius Júnior, né, mano? Bom, galera, deixei aqui nosso Vinícius Júnior em 88, tá? O Verão 88. Mano, ele é muito brabo, mano. Muito brabo. Vamos ver como é que ele vai ficar lá no nosso time agora, galera. Então tá aí, ó. Vinícius Júnior 88. Será que se eu colocar aqui ele fica melhor? Acho que não, né? Que o lugar dele... Não ficou aqui, não fica bom, não. É aqui mesmo o lugar dele, galera. Mano, top demais. O time tá ficando gostosinho. Top, mano. Eu também, galera, eu posso tentar colocar o Ronaldinho aqui, ó. 81, mano. Só que ele não fica tão bom, né? O que, que eu vou fazer? Vou colocar o Ronaldinho aqui. E também vou colocar o Richarlison lá na frente, ó. Aí ficou legal. Aí ficou bacana. O Ronaldinho aqui vai ficar um pouco... né? Deixa eu ver se liberou alguma tática aqui pra gente. Não. Por enquanto, nenhuma, mano. Nenhuma. Deixa eu ver se eu colocar essa daqui. Caramba, o Ronaldinho tinha que atuar mais ou menos nessa, mano. Aí complica. Mas beleza, vamos continuar nessa daqui, galera. Então vamos lá, galera. Vamos fazer uma partidinha aqui no online. Caramba, hein? Será que o Ronaldinho... É, vai ser aqui mesmo o Ronaldinho. Mano, top demais. O time tá ficando muito bom. Bora lá pro online, galera. Mano, vamos fazer o seguinte. Vamos lá pro online e vamos ver como é que tá aqui. Vamos ver como é que tá a nossa classificação também, né? Olha só, o Negrete 1.266. Mano, tá difícil aqui, mano. A galera tá jogando muito bem. E aqui vai subindo, né, galera? Vai subindo aqui. Aqui a galera que joga demais, mano. Então vamos lá, galera. Vamos ver se a gente consegue ganhar. Vamos ver o que a gente consegue fazer aqui no online. Vamos ver como é que tá o desempenho da galera aí, beleza? Então, bora pro jogo, meus amigos. Bom, galera, já chama o jogador aí. Caramba, mano. Ele tem um uniforme do Brasil aí. Top demais. E, mano, olha só que doideira, mano. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Quer ver, ó? Olha, quem que é esse cara aqui, mano? Não sei quem que é esse cara aqui, não, mano. Esse atacante dele aí. O uniforme do Brasil é bonito, hein, mano? Top. Então vamos lá, galera. Está valendo. Olha nosso estádio lindo e maravilhoso. Chupa, Konami. Vocês não conseguem fazer isso. Olha o time do cara aí, ó. Cara, o cara tem Soares, mano. Tem Soares ali. Meu amigo, time massa, hein? Então vamos lá, meus parceiros. Agora, vamos que vamos. Que agora é a hora da gente subir na ranqueada, hein? Vamos que vamos. Já botei na frente. Já cruzei, mas não pra ninguém. Agora cruzei pra área. Vamos ver quem é que sobe. Ninguém.
Vixe, mano, Vinícius Júnior se bateu ali sozinho com o cara, mano. Eita, moleque. Eita, que é isso? que é isso, meu parceiro? Tá mal doidão aí, mano. Tira, tira. Eita, o que aconteceu, mano? Pedido? Ah, tá. Achei que tinha acontecido alguma coisa. Vai, toca lá em cima. Isso, passou. Vamos, vamos. Aqui, ó, só fazer. Ai, Charles. Não! Não, Richard, isso não é assim, meu parça. Olha o gol que você errou sozinho. Olha só fazer, mano. Bom, final do primeiro tempo, já era pra estar uns 3 já, mano. Tá começando a ficar igual no eFootball, hein? Caramba, meu parça. Substituiu a galera aqui que tá tudo cansado também. A gente pensa uma coisa e o jogo faz outra. Meu Deus, olha meu zagueiro passando igual o raio, mano. Boa, goleiro. Boa, goleiro. Isso. Bora, bora. Toca lá. Pro Ronaldinho. Pro Ronaldinho. Só fazer o Ronaldinho. Mano. Ai, ai. Peguei. Vamos, Ronaldinho. Vamos, Ronaldinho. Vamos, Ronaldinho. Tô falando que o jogo tá me trollando? Eu tô falando que o jogo tá me trollando. Vocês não estão acreditando. Mano, não tem jeito não. Recuperei a bola bonitinho. Olha lá, tô de frente pro gol. Chutei Ronaldinho pra fora. Meu Deus, o jogo só pode estar me trolando. Isso, vamos, vamos. Passão. Toque e passa. Toque e passa. Vamos. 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 Boa! Boa! Cristiano Ronaldo! Mano, que da hora na hora que eu fiz o gol ali. Você viu que explodiu, mano, o bagulho? Ronaldo errou na primeira. Pum. Na segunda e tu, cadê? Ah, achei que ia fazer o bagulho estourando. Nossa, mano, top demais. Acabou, 1-0 pra gente, top. É nóis, vamos pra segunda partida na ranqueada. Foi sofrida essa foi sofrida, hein, galera. Essa foi sofridinha, hein. Achou, galera. É o Spar City. Tem Ronaldinho, tem Richarlison. Todo mundo, né, mano, todo mundo tem Richarlison. Ronaldinho, caramba, mano. Quem que é aquele? Ah, Cristiano Ronaldo. O cara é Amador 3, mano. O cara joga bem, pelo menos, dá pra ver que o cara joga bem. Vamos lá, terceira partidinha aqui no nosso estádio. Oh, achei da hora na hora que faz o gol ali, mano. Achei da hora, achei da hora. Ó o time dele, Richard Ibrahimovic, sou meu amigo. Mas eu confio no nosso time, bora lá. Dá aquele tatuazinho maroto, já passou, ó. Passa, Richard. Ah, mano, não sei se põe atrás do jogador não, joguinho. Faz isso não. Bora, vai, Richarlison, boa. Só fazer, garotinho. Só fazer, garotinho. Só fazer, garotinho. O Richarlison é monstro. Monstro demais, Richarlison. Ó, tocou, falou, passa. Toma, por cima, o Richarlison. Eita, deixou ali na saudade, já deu um totozinho. Falou, nossa, que fácil. Fácil caramba, a galera tá jogando pra caramba aqui, velho. Tá difícil aqui no bagulho, tá ligado? Acabou o primeiro tempo, hein, Juju? Acabou o primeiro tempo, hein, Juju? Acabou o primeiro tempo, hein, Juju? Bom, final do primeiro tempo, 1-0 pra gente. Estamos jogando bem até. O moleque joga bem também, mano. Ele é melhor do que eu, pelo menos é o que o jogo tá dizendo, né? Eu vou alterar aqui alguns jogadores. Tô vendo aqui que tá difícil, mano. Vou colocar... Deixa eu ver aqui mais aqui, mano. Vou colocar o Messi aqui, né? No lugar do... Vou colocar o Cristiano Ronaldo e deixar assim, mano. Deixa assim. Depois qualquer coisa a gente tira a galera aí, beleza? Mano, acho que eu vou... Não. Deixa assim mesmo. Richard tá jogando muito. Não vou nem tirar o Richard. Dá carrinho que eu sei. Vamos. Ronaldo. De fora da área. Golaço. Boa. Aqui, ó. Isso. Toma. Bom, galera. Vai terminar o jogo aí. Acho que vai dar bom. Toca aqui embaixo. Isso. Bom, final do jogo, terceira vitória seguida. Mano, a molecada tá jogando bem pra caramba, mano. Esse daqui ficou mais na maldade mesmo, mano. Toda vez que eu pegava na bola ali, ele queria... Dei 5 chutes, 60% de posse de bola. Tamo indo bem, cara. Tamo indo bem. Vamos ver que posição que a gente ficou aqui agora. Aí, ó. Beleza, top demais. Deixa eu ver qual que é a posição, galera. Vamos ver. Ó, estamos 149 aqui do bagulho, tá ligado? Dá pra subir mais aqui, né? Gretchen tá indo bem. Vou jogar umas partidinhas em offline, obviamente, né, mano? Vamos ver se tem alguma coisa aqui na loja. Tamo com 800, galera, ó. 800 moedas aqui.
Dá pra gente comprar algum jogador na próxima, né? Cara, tamo indo bem até. E temos... Deixa eu ver o que dá pra comprar aqui, mano. Ó, dá pra comprar um... O que é isso aqui, velho? Ah, o dinheiro e tal. Deixa eu ver, mano. Ah, não sei se vai dar pra comprar. Mano, tamo indo muito bem, mano. Estamos indo muito bem. Muito bem mesmo. Tem algumas conquistas aqui, né? Que eu já sei até o que é pra gente resgatar aqui. Dinheiro e empresário e tudo mais. Mano, gostei, hein? Gostei. Tô gostando de jogar o joguinho aqui. O online aqui tá bem apelativo, galera, aqui. Ah, galera, deixa eu falar um negócio aqui pra vocês, né, mano? Tô vendo que uma galerinha tá me doando um monte de coisa aqui. Fica à vontade. Tem aqui, ó, me manda solicitação, tá? Eu vou aceitar a todos aqui, ó. Aceitar tudo. Então, seja meu amigo lá no Total Football, que eu vou estar aceitando vocês, tá? Vou estar tornando amigo de vocês aí. E, mano, tá da hora de jogar, mano. Deixa eu ver se eu consegui pegar isso aqui, mano. O que eu tenho que fazer pra pegar isso aqui, mano? Moeda de jogo? Não sei, mano. Sinceramente, não sei. Beleza, então, galera? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like. Estamos indo muito bem aqui no online. O online é bem difícil. E tem mais alguma coisa aqui que te ver? Ah, sempre, né? Então, galera, espero que tenha gostado. Se deixou, deixa o like. Se for novo por aqui, se inscreva, tá? E, mano, tamo junto. Comenta aí o que você tá achando do joguinho. O jogo é top demais, mano. Tô curtindo pra caramba. Fica todos com Deus. Até o próximo vídeo. Falou, galera. Abraço. Fui!